Galera, acabei de fechar aqui a nossa sala do Petit Comitê 2, que é a nossa sala ao vivo aqui, que opera de segunda a sexta, em dias de B3, né, das 8h30 a meio-dia. Hoje eu saí aqui meio-dia e 25, né? Começamos 15 para as 9, mais ou menos. Hoje o dia foi muito bom, hein? Olha lá, mini índice, eu só fiz um tradezinho aqui no MetaTrader, que está aqui, ó, menos R$ 30, né? Eu entrei numa venda aqui. Depois ele virou para compra, eu fiz uma compra no Profit Chart e surfei desde a abertura, galera, até agora, até meio-dia, pouquinho, acho que meio-dia mais ou menos eu saí, né? Fiquei, olha, aqui eu fiquei, no Profit Chart eu fiquei com mil, eu até anotei aqui, ó, no Profit Chart eu fiquei no mini índice com R$ 1.125, nada mal, né? Menos 30 deu R$ 1.135. Já no dólar, eu fiz um trade aqui de manhã, no dólar, né? Fiquei com 595 aqui no MetaTrader. Então, é isso aí. Já no Profit Chart, no dólar, eu fiz R$ 505. Hoje, o que deu aqui, meta dobrada, né? R$ 2.195, quase R$ 2.200, coisa linda. Em Vale, eu não fiz nada hoje. Vou colocar o gráfico de Vale aqui, ó. Vale, eu tô zerado. Vale abriu muito forte para cima. Veio em dois alvos aqui, ó, essas linhas verdinhas que estão aqui, né? E ele tomou um chocão nesse último alvo aqui, ó, em branco, né? Foi uma onda 1 aqui, né? E uma onda 2, ele veio... Aqui eu já atualizei, né? O topo amarelinho, 100%, em branco aqui e amarelinho de novo aqui, né? Mas ele fez perfeitamente uma onda 1, onda 2, onda 3, que a gente pode até ver aí nos vídeos do Day Trade, do Petit Comitê 2 hoje, que eu vou colocar aqui mais pra frente, né? Eu tô aqui fazendo só a introdução do que foi o Petit Comitê hoje. Bom, e no, como eu falei, meta batida também, fiz um estudo aqui em Gerdau. Gerdau deu um estudo maravilhoso aqui, ó, GGBR. Um dos colegas nossos aqui, o Leomar, ele quase pegou nessa compra aqui. E olha como o Gerdau respeitou o primeiro sniper aqui, ó, em amarelo, né? Um topo aqui, ó, 0% no 36,09 e o fundo de sexta-feira no 33,9 aqui, ó. Vamos melhorar o zoom aqui, ó. Ele tinha respeitado aqui um sniper que era de diário, essa linha tracejada azul clarinha aqui, ó, coisa linda, né? E respeitou a resistência lá em cima. Olha isso, ó. Não respeitou, eu tinha traçado três. Essa em amarelo, essa em verde, praticamente veio nela, né? Depois a branquinha. Então é isso aí, galera. Eu vou deixar os vídeos aqui, vou colocar uns pedaços aqui do que foi a manhã de hoje. Hoje, segunda-feira, 17 de maio, né? Agora são meio-dia e 30, o horário agora é ruim. Não vou fazer mais nada, galera, porque à tarde eu tenho uma agenda pesada e não deu para fazer muita coisa também por escrito aqui no vídeo dos estudos pré-market de hoje, né? A gente faz o que é possível para a gente fazer. Então é isso aí, meta dobrada mais uma vez. A galera aqui, ninguém saiu negativo hoje aqui na nossa sala, né, no Petit Comitê 2. Teve gente que bateu meta, né, um colega nosso aqui, o Tenner, bateu meta bonito também. Ele surfou junto comigo aqui essa subida do mini índice, né? Coisa muito legal. Vamos colocar aqui o mini dólar aqui, ó. Colocar aqui o mini dólar e o mini índice, ó. Essa surfada aqui foi muito legal. Ele surfou junto comigo. Importante, galera, é que na pior das hipóteses o pessoal saiu no 0 a 0. É isso aí. Visite a nossa plataforma AD Guru. Eu sei que tá todo mundo sem grana aí. Mas ao invés de ficar entregando dinheiro para o mercado, galera, estudem. E a gente oferece uma maneira muito interessante com o nosso setup Sniper 382, que é basicamente mais do que um setup. Ele é muito melhor. Fibonacci, junto com banda de Bollinger, com médias de exponenciais de 9, né, e de 5 períodos, médias de 200. Né? E principalmente mantendo uma gestão de risco rigorosíssima. Né? A primeira RP é fundamental. Né? Teve gente que descobriu isso agora com a gente aqui. Né? Você, quando entra num trade, você faz a primeira RP com 100 pontos, no caso do mini índice, com 3 pontos, no caso do dólar, põe stop no 0 a 0. Se voltar, não era um bom trade, galera. Você não perde nada. Então, com isso aí, a gente está tendo bastante sucesso aqui no nosso Petit Comitê 1, a gente já tinha, né? Que é uma sala aí que já está aberta há bastante tempo, só que fechada. Né? Porém, o Petit Comitê 2 a gente abriu em dezembro, janeiro, fevereiro, março, abril, maio. 5 meses agora, está indo bem. É isso aí, galera. Amanhã estaremos de volta. Se Deus assim permitir, a nossa agenda
também, né? E estudem, galera, não tem jeito, tem que ter estudo, foco, dedicação. Ninguém vai tirar dinheiro desse mercado de profissionais com mais de 5, 10, 15 anos de experiência, que são operadores daqueles que operam milhões por dia, né, de bancos, tesouraria de grandes bancos, grandes fundos e corretoras, né? É aí com R$30 de margem, 40. Esqueçam, é melhor fazer outra coisa, galera. Estou falando de coração, muito sério. É isso aí. Amanhã estaremos de volta, se Deus assim permitir, a nossa agenda também. Deixem o seu like, a gente agradece, né? Eu vou colocar aqui para frente os vídeos, pedaços do vídeo do Petit Comitê, das operações que a gente fez no Petit Comitê 2 de hoje, os comentários dos nossos colegas também. Abraço em todos. Até amanhã. Fui. Olha, ele está no sniper aí, o dólar. Vamos ver se está vendo aí. Vou até já arriscar aqui. Eu vou. Só que super volátil agora, né? Super volátil. Estou apostando que ele vai respeitar isso. Já deu stop. Então não é a melhor hora, né? Então tem que aguardar um pouquinho aí. O mini índice. Mini índice abriu para baixo. Onde que o mini índice abriu? É. Olha, o dólar me estopou por causa da. Mas abriu no sniper aqui, né? O dólar, né? Olha como está nervoso. Eu vou colocar uma venda aqui, mas eu vou ver se eu puxo. Vou colocar uma outra venda, tá? Tem bastante venda aí em 95, dá para ver, né? Não pegou a segunda. Ela não pegou. Agora ainda mais. Estopou na primeira. Pode até dar venda de novo aí. Olha, procura. Estou nervoso. E o mini índice tá no sniper aqui, ó. O mini índice abriu no sniper. Vamos ver o que ele vai fazer depois. Fora das bandas de Bollinger de. Olha lá. Tem um sniper aqui, o mini índice. Pode ser que dê compra aqui o mini índice. Eu vou arriscar aqui uma compra no mini índice. Vamos ver se ele. Ele vai. Bom dia, Tener. Bom dia a todos aí. Uma ótima semana para nós. Okay, vamos. Bom dia, Tener. Bom dia. O dólar está nervoso para caramba. Hein? Esse é o mini índice ganha fôlego aí. Ó, o mini índice. Eu fui meio gulosão aqui. Eu vou fazer uma primeira RP nesse pivot point. Já não tem pivot point aqui, né? Ó, o dólar já estufou praticamente no zero, não tem problema. Vou dar um tempo aqui na doleta agora. Está super. Nervosa doleta. Deixa eu voltar aqui para o MetaTrader, que dá para ver. O dólar está num outro sniper agora, hein? Dá para ver melhor. Tomei um stop normal e um stop com RP feita, né? Melhor aguardar acalmar agora, galera. O dólar, no caso. Para não entregar muito. Deixa eu colocar pelo. Estão vendo aí, né? Ó, o dólar. O que o dólar fez aqui? Vou analisar aqui. O dólar abriu aqui num 50%. Teria alvo. O mini índice já fez uma primeira RP lá no. Teria alvo o dólar inicialmente aqui no 5310 aqui, ó, aqui em cima. Só que tem outro sniper aqui, ó. E aí o mini índice está só corrigindo. Estou com stop no zero já no mini índice. Vamos ver se o dólar. O dólar tem aberto muito, muito volátil, né? Muito volátil. Ó, eu podia dar uma venda melhor aqui, ó. Esse laranjinho aqui já era. Faz tempo. O verde, mais ou menos, fora da banda de bola. E o mini índice. Mini índice abriu num 38.2 verde aqui, ó. Deixa eu limpar a área aqui, ó. Tá vendo que ele vai dar venda aí. Limpando. Entrei com você. Na compra? Isso, já legal. Protegido já, né? Já protegido. Protegido. Ó, deixa eu só atualizar aqui o fundo. Ele fez um fundo aqui, né? Ele veio exatamente numa média de 15 aqui, ó, e no sniper, uma compra legal. Eu estava olhando isso aqui na outra tela, por isso que eu coloquei a compra. E agora onde que ele pode vir? Pode vir no 0x0 aqui, ó, no primeiro momento. Aí depois. Na região do 122, no laranjinha aqui, ó. 122 bola, ou na marca d'água que está aí, ó. E o dólar, precisa ver o que vai fazer. O dólar
poderia dar uma venda melhor aqui no. O dólar está brigando aqui em duas resistências. Ó. O dólar está meio difícil, está fácil não. Vamos ver se ele faz alguma coisa aí que a gente. Olha lá. O verde aqui, eu vou tirar esse verde, esse sniper verde aqui. Então, tem um sniper, dólar no amarelo, né? E um alvo, inicialmente aqui, que é região de, né, de sniper aí, ó. Então, vamos que o menino está bonito aqui, hein? Eu tenho 382 no dólar, 5307. 0,7. É, seria o topo. É mais ou menos essa região mesmo aqui, ó. Aí, ó. Aqui, ó. Laranjinha, tá vendo? Ah, é verdade. É, tô vendo. Realmente tinha visto aquele. Ah, Perfeito. legal. Tá batendo, beleza, muito bom. Tá calma nessa hora. O dólar tá meio nervoso, sabe? Tá pressionado para cima. E o mini índice tá bonito, hein, Tênis? O mini índice tá Coisa bonito aqui. linda. Coisa Coisa linda. linda, como alguém fala aí. Coisa linda. Deixa eu voltar para o Profit aqui, já que eu não estou posicionado no MetaTrader. Importante é fazer a primeira gordura, Tênis. Olha lá, deixa eu colocar no Profit, olha o Profit aqui, ó. Deu nem tempo de. Onde que eu falei que eram as resistências? No, na marca d'água. Na marca d'água e depois no 122 bola, mais ou menos. Já fiz a primeira RP curtinha. Saí, ó, tô com stop no zero aqui. Stop no zero. E o dólar, como o Leomar falou, no 07 aqui, ó. Hoje tem bastante venda. Ele teria um alvo. Teria um alvo onde? Se eu vou chegar, teria um alvo aqui no 11. Mais ou menos é aquela projeção que eu acabei de fazer no. Né, no e o mini índice querendo perder aí, ó. Eu vou baixar um pouquinho aqui o mini índice, ele não pode perder o 300 para mim, porque lá, repito, no 330 tem aquela média de 200, né, do gráfico de 15 minutos, que é forte, bateu exatamente lá, e tem um sniper, né? Então, eu vou dar um tempo aqui para ver se ele. E aqui eu vou tentar fazer. O dólar tá impressionado, hein? Fazer o contrário aqui, ó. Vender aí. Esse ele vem para baixo aqui. O dólar está pressionado. Vem novo número FI aí, no 12, mais ou menos. Foi até o 15, né? Pressionado. Vamos ver se dá certo a venda aí. Está pressionado para cima. Está entrando compra aqui pelo 15. Onde que ele poderia vir? Ele poderia vir ainda entre a marca d'água e o ajuste. Marca d'água e o ajuste. E depois poderia descer ainda no micro sniper no 5300. Pode vir no 5300, goleiro. Querendo comprar o mini índice. O dólar está difícil de cair, hein? Mas tem bastante venda aqui, ó, no 15 aqui, ó. Tem que cair daí, pô. Tem que vir pelo menos no 5300. Vamos ver se ele vem. E o mini índice? Por enquanto, respeitando aí o 330, 121, 330, que é onde tem, como eu falei, a média de 215, a exponencial e um sniper. Se perder, aí um abraço. O dólar tem. Puta que saco esse profit chato aqui. Além dólar. O dólar tem um primeiro sniper aqui, ó, no 5299. Depois. Fundo aqui. Topo lá em cima. Depois no 5290, mais ou menos, o dólar. Vê se ele vem aí. Fez a primeira RP. Beleza. E mini índice, por enquanto, respeitando o suporte ali que eu falei. Média de 200, o gráfico de 15 minutos, exponencial e
Sniper. Vou colocar outra cor aqui no dólar. Todo dia, segundo 15 lá. Para vir aqui, repito, no 5300. Se estopar, eu paro por enquanto. Ganhar a máxima do dia aí, ó. Ganhar o 15 aqui, aí eu paro. E o mini índice para baixo, hein? Dólar não corrige, parece que está naqueles dias e não corrigir. Não olhar para trás. Só compra pelo 15, brigando em resistência. Vamos ver. Vamos, dólar. Derrete um pouco aí para nós. Tirar o vermelho aqui. O dólar aí, ele, a máxima dele bateu exatamente na VWAP mensal. Mensal. É. Tá vendo que tem um barreirão dos 53,15, né? Tá É bem, bem forte. na VWAP mensal, 53,15 ali. Mensal é forte. Respeitou o pivot point aqui, ó. Vai respeitar de novo, pelo jeito, no 0,7. E o mini índice querendo subir mesmo, né? Está respeitando aqui o. Alguém está até a fim de comprar mais aqui. Olha lá, lá vem o dólar. Não vou comprar mais, não. Estou com 7, está bom. Bom, para mim, o mini índice agora não pode perder o fundo do dia. Então, stop no zero aqui no mini índice. Bom, no MetaTrader aqui, o dólar, eu vendi também, né? Só o menino que está dando calor aqui que eu comprei. Vamos, dólar. Ó, no MetaTrader, deixa eu mostrar no MetaTrader agora. Olha lá o MetaTrader. Estão vendo o MetaTrader aí? Vou sair de metade aqui na doleta, melhor para ter saído. Então, stop já está. Meu preço médio está no 5,317, aqui em cima. E meu stop já está. Ele brigou novo no meu FI aqui, ele pode vir aqui, ó. Eu vou diminuir a mão para não devolver a gordura do. Gordurinha feita no mini dólar, no MetaTrader. E no mini índice, no ProfChart, eu tomei os stops, mas estou. Estou positivo de novo. Saí de dois, só carregando três aqui, ó. E o mini índice está dando calor aqui, né? Mini índice pode vir aqui, ó. Fundo aqui em branco. Pode vir na marca d'água. Ou pode vir ainda 0% e 100% aqui. Pode não andar muito aqui, mini índice, ó. Pode ter uma resistência aqui. Meio que já respeitou, né? Fundo aqui. Topo aqui, ó. Esse 121 e 500, 600 aqui, ó. É uma resistência. Aqui onde ele está. Se passar, aí ele pode testar outra resistência que é na marca d'água. Depois lá em cima, no 122 bola. Então é isso aí. Vê se dá certo aí. Oba! Dólar. Chegou no ponto crítico o dólar aí. O 5300. Aí próximo ponto, só lá embaixo. Vou colocar no Profit Chart aqui, ó. Profit Chart, aí, Profit Chart. Tá vendo o Profit aí, né? Olha a coisa linda, ó. Deu certo, hein? Tomei os stops aqui, mas tô tranquilo aqui, ó. Ele vai, se ele atropelar aqui, o 38,2, que é o 5299, que é o 5300, ele pode testar aqui o 90. Então, eu já tô positivo. E o mini índice, beleza também, ó. Respeitou o suporte. Né? Vamos ver aí. Pode vir aqui no 800 ou no que eu falei. 800, marca d'água, lá no 122 bola. Não dá nem para ver aqui. Mini índice. Estou falando mini índice, né? Melhor compra aqui embaixo. Estou vendo. Bom dia, galera. Bom dia, Ló. Beleza? Boa tarde, quase.
Perdeu uma festinha do dólar aí. Mas o dólar, eu diria que está mais para compra aqui, apesar do micro snap. Se ele rompeu 10 aqui, ele pode vir lá no... E o menino só vai fazer da vida. Eu estou com stop do zero já. Até a fim de sair, eu vou sair de 2 aqui, do menino, só para jogar o preço lá para baixo, o preço médio. Pronto, aí o preço médio está lá embaixo. Então agora eu fico mais folgado em relação ao stop aqui, ó. O meu stop no zero ficaria se ele perdesse o fundo, que é um suporte, como eu falei, de 15, Snap 382 de 15 e aquelas médias de 200 de 15. E o dólar, para mim, vai para cima. Melhor. Só que eu já estou com a gordura, estou com meia meta aqui no... Um pouquinho mais de meia meta no MetaTrader e no Profit Chart também. Vamos ver se... E o menino não pode perder para 1.300. Se perder, stop no zero e um abraço. No MetaTrader, eu estou assim, ó, zerei o mini índice, praticamente no 0 a 0, né? Aqui, ó, e o dólar eu zerei também, um pouquinho acima da meta. O dólar eu estou zerado nos dois. Estão vendo o MetaTrader aqui, né? E o dólar eu estou vendo isso aqui, ó. Ele fez um topinho aqui no 15, aí tem um fundo aqui branco de 15, está pelos 15 aqui, ó. Tem um sniper no 8,6. Depois, mais ou menos na marca d'água aqui, ó. Aqui no 7,6. Aqui embaixo, em azulzinho. Ó. E tem ainda um outro, que é o topo do dia aqui, que ele atropelou, né? E o fundo aqui, ó. Ele veio no 23 aqui. Então, eu vou até tirar, porque para mim não está valendo mais. Vou colocar pelos 5 aqui, ó. Vou colocar pelos 5. Ó. Parou, né? Parou. Por outro lado, ele veio aqui na sexta-feira, no 23 aqui. Quer dizer, sexta-feira não, hoje, né? Porque já é o topo de hoje aqui, ó. Então, se ele for subir daqui, ele veio nesse 61 em branco. Ele teria alvo lá em cima. Ele veio no alvo aqui, ó. No alvo do meu fio que eu já tirei aqui, ó. Né? Tá brigando na região do sniper aqui, ó. Se querendo também ensaiar aqui uma... O mini índice está querendo vir para cima mesmo. Só que eu estopei aqui, porque estava muito lenga-lengado. Eu não queria gastar energia com o mini índice aqui. Mas eu estou comprado ainda desde cedo no mini índice. Eu continuo. Continua comprado? Aham, um contratinho agora. Beleza. Aí lá em cima pode até ser que dê venda, né? Mas vamos ver se ele vai, né? Vamos colocar pelo Profit Chart aqui de novo. Olha lá. O dólar está sentindo aí um pouquinho, mas ele só zigue-zagueando, né? Aonde que seria um sniper de novo aqui? No, mais ou menos aqui onde eu estou, 0,7, né? 100% aqui, 0% aqui, ó. Vamos até fazer. Ele sobe zigue-zagueando, ele não vai direto, né? Raramente ele vai direto. Ó, fundo aqui, topo aqui. É uma compra ideal aqui no 10, ó. É uma compra ideal? Talvez não, porque ele já está meio 0,5, 0,7. O ideal era cair um pouquinho mais aí. É isso? Lá é ele, ó. 320, stop, baixo do ajuste aqui, ó. 200 pontos para baixo. Olha lá, já bati meta aqui também. Tirando o desconto aqui de R$ 30 negativo que eu fiquei no MetaTrader, no mini índice, né? O de olho vale se não sai do 1,3, né? Tem alguém comprado aí? O Tender estava comprado lá no mini índice. Está comprado, Edu? O Edu está com o microfone desligado. O dólar está potencialmente em região de venda aqui, muito embora ele esteja no 1,3 e zagueando, né? Para cima. O Vale parou no 1,3. Ele parou no... não chegou na resistência, não está no meio do nada. Ele vale para mim. Também. Aqui,
Ela não tocou exatamente no 38,2, não deu venda. Está lateral agora. Pode dar compra aqui embaixo, aqui no 111,20, ou aqui mais para baixo, pelos 15, no 110,5, mais ou menos. Fora da banda de bora de 5, respeitou. Vou colocar aqui pelos 5. Ó, pelos 5 agora. Abrigando as médias de 200 aqui. Podia até morrer aqui pelo risco. Mas ela está com cara de que vai recuperar hoje, hein? Só que ideia era comprar mais barato, né? Ela até dá venda aí. Ô Bili, encerrei a operação lá no índice. Quantos pontos você pegou? Deu, assim, fechado ali, deu 850. Só que daí, como eu realizei parcial e tal, ele dá um pouquinho mais, né, de exposição. Sei que... Coisa linda, hein? Bateu meta? Bateu meta. Pô, que bom, cara. Bateu meta. Na manha, né? E se entrar, eu entro talvez com um contrato para não expor meu gain, né? Você pegou a manha aí, cara, de fazer a primeira RP, Isso aí tá hein? É o estudando que demais. salva o psicológico, né? Exatamente. É isso aí. Parabéns, cara, mais uma vez. Obrigado. Valeu. Já zerou tudo? Já zerei tudo, não tô com mais nenhum aqui. Agora é só estudo, né, cara? Bateu o método, É, saí. vaza. Vaza do mercado. Não precisa sair de frente da tela, mas precisa É. saber se controlar, né? Legal, cara, muito bom. Mais uma vez aí, parabéns. Obrigado. Eu estou tentando ver se aqui pelo. Ó, vale está difícil de vender, hein? Do jeito. Vamos ver aí. Se ela vier embaixo aqui, eu vendo. Eu compro, perdão. Fala, Rogério. Bom dia. Boa tarde, tudo bem? Praticamente boa tarde. Bom dia, tudo bem? E aí, cara, Tudo tudo bem? tranquilo, pessoal? Controle. Tudo sob controle. E aí, já fez estudo? Deu tempo para fazer estudo ainda não? Estudou nada ainda? Já, não, já faz um tempinho que eu tô aqui na frente do computador. Faz uma meia Ah, hora. legal. Eu peguei até uma vendinha aqui no dólar. Legal, tá positivo. Positivo. Legal. Eu peguei essa vendinha aqui que deu no. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Deu uma venda aqui nos 5,326. Ele saiu fora da banda de 2 e veio para baixo. Aí eu peguei 10 pontos. 10 pontos. 10 pontos. Porra. Bateu meta ainda não, tá? No, metade da metade. Mas para mim tá bom. Bom. É aquilo que você Só tem fala, né? leitura, né? A leitura aqui. É, sim. É aquilo que você fala. Ninguém quebra Ganhando, poupando pouco 50 dinheiro reais. no bolso todo dia. É, ué. E vocês aí, como é que estão? O Tener já bateu meta, o mini índice já zerou aí. Ele comprou comigo aqui, ó. Aonde? Menino. Aqui, ó, o mini índice, eu estou comprando desde a abertura. Ó. Ele veio no Sniper aqui, ó, Nossa, que 38, bom. e pelos 15 era uma média de 200. Foi grande chance de dar certo, ó, pelos 15. Ó. Onde ele abriu? Ó. Maravilha. 121,370, Sniper aqui, ó, no azul. Ver aqui, né? Olha lá. Aí eu comprei, junto com a média de 200 aqui, ele estaria numa onda 3 aí, ó. Onde que tem alvo? Tem alvo lá em cima, aqui, ó, no 161,8, aqui, ó, no 123,600, aqui, ó, em azul, né? E vale abrir o vale não sai de 1,3, aí já veio, deu até 0,5%, caiu um pouquinho, vale não fez nada. E o dólar eu já bati meta aqui também. Dólar, Maravilha. fiz alguma compra aqui embaixo, tô tranquilo, olha lá. Precisa romper o topo do dia aqui, o mini índice, aí ele vai lá no. O dólar agora deu uma paradinha aí, né? Pelos 5 dólares, olha que tem compra aqui, ó. Tem uma compra aqui no 5305 aqui, se ele, né? Ou um pouquinho mais curto aqui. Eu peguei aquela venda no dólar, daí ele respeitou bem no sniper. Só que daí eu não comprei, daí eu fiquei É, quieto. eu vi que ele refletiu uma hora, exatamente. Aí, ó, onde teria um outro sniper agora de 5. Fundo de 5 aqui. E topo do dia, né? Onde que é o topo do dia? Ó, teria um sniper no 10. Tá com spread não muito alto. É isso aqui, ó. Deixa eu arrumar aqui. Seria. Onde que é o topo do dia? Os 27 aqui, né?
É, ó, tem um sniper aqui no 11. Escondi aqui. Aí depois no É, menos 11. 05. E aí depois só no 90, 95. Mostram aí. Isso. Agora, trabalhar pela banda de bola é muito interessante, hein? É legal. O gráfico 2 minutos. Ela saiu várias vezes. É, Mas eu saiu peguei ela. aqui, não caiu muito, saiu aqui, caiu bastante. Isso, Você eu pegou essa peguei aí. venda aqui? Pegou Isso essa aí venda? mesmo. Uhum. Olha lá, E ó. eu peguei também porque estava perto de um sniper de venda também. Não foi só pela banda, não. Quando faz essa combinação é perfeito, né? Uhum. Ó, Vale, tá amarrado, Petrobras deu uma cedida agora. Eu queria ver se eu conseguiria ir lá no alvo, lá em cima. Se eu estou protegendo. Eu já estou com meta dobrada, R$ 1.000 aqui já. Só fiz um trade aqui no CrossChart. No MetaTrader eu fiz, mas fiquei com R$ 30 negativo, não fiz mais nada. E no MetaTrader, no dólar, eu estou tranquilo também. Estou com um pouquinho mais de meta. É uma... Dólar. Oi? De point N5261,5. Exato, que era um alvinho, né, que a gente tinha colocado aqui, ó. Ele batendo no pivot point já deu um sentido aí. Minha verdinha aqui, ó. Ó, isso aqui é a prova de que a onda 3 não precisa necessariamente começar no 38,2, tá? Olha aqui, ó. Ó, um topinho aqui, ó. Onda 1 veio só no 50%. Né? Não veio nem no 61,8. O alvo é aqui, ó. Que é esse 161,8, onde ele bateu aí e já sentiu aqui, ó. Aqui, ó, 60. Só que é no 50, né? O fundo de cesta, né? Aqui embaixo 52 não tem compra aqui, olha. Vou tentar sair lá, tem o pivot point, ó. Tá perdendo o pivot point aqui no 60 aqui, ó. Ó, tem compra pra caramba na mínima de sexta aqui, ó, no 52. Eu vou descer no stop aqui, pô. Olha lá. E o mini índice não. Ó, olha como estão batendo. R$ 600, R$ 610 aqui, ó. É, agora, eu vou sair aqui? Não necessariamente, né? Vou para baixo aqui, de repente ele vara para baixo a mínima também. E aí eu não tenho. Aí eu só tenho de diário, Léo, mas lá no. Puta, de diário, onde que é o diário? Deixa eu colocar o binóculo aqui, porque tá. Diário. Pela série contínua. Diário, pela série contínua, tem lá no 50,65, 60, mais ou menos. Ah, não. Tem um no 51,90, mais ou menos. É um outro de diário. É que é o fundo do de sexta, né? Isso. É bem Isso, grosso. foi exato. Ele respeitou, né? Mas agora aí, para mim, pelo meu cálculo aqui, ele tá num sniper de diário? Não. É um pouquinho mais para baixo mesmo. Normalmente o ativo, quando ele chega no alvo, ele tem dificuldade de prosseguir, né? Assim, dar uma corrigidinha. É o que está acontecendo com o dólar. Ele não parou aí por acaso, não. Ele parou porque é um alvo, tá? Olha lá, mini índice agora, game over. Né? Não vou fazer mais nada. Então, que bom. Só deu uma violinada. Ah, pegou o meu stop, meu. Eu até tava pensando em comprar aí, mas eu acho que não vou fazer não. Não vou comprar não. É, deixa ele, agora ele rompeu para baixo, tá vendo? Agora o mini índice, pode até ser vendo aí. Mini índice agora, pelos 5. Mini índice, pode dar compra aqui no 122 bola, ou um pouquinho mais para baixo. Na verdade, eu queria garantir o meu R$ 1.000, né? Tá tranquilo. Meta dobrada aqui, ó.